Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o RD, trazendo mais um produto da ClickSound. Desta vez, a capa Vesticar, que está disponível aí na ClickSound. Acesse o link aqui na descrição do vídeo. Não esqueça de usar o cupom da RD Motor Filmes, que você vai ter mais um descontinho aí. Vamos lá que eu vou mostrar na prática como que funciona essa capa. Lembrando que ela tem a demarcação de frente ali, porque ela tem um forro aqui no teto que protege para não queimar do sol com os raios UV. Adquira essa capa na ClickSound, tá aqui na descrição do vídeo o link. ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil, ao alcance de um clique. E não esqueça de usar o cupom da RD Motor Filmes para você ter mais um desconto. RD Motor Filmes, cultura automotiva é aqui. Tchau!